Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio do Nosso Mundinho. Opa, calma aí que eu vou morrer, né? Então, pra quem não viu o último episódio, esse episódio é uma continuação. No último episódio, eu e o PKB voamos mais de 3 mil blocos e viemos aqui até a jungle. Aqui chegando na jungle, eu e o PKB voamos até essa vila da savana aqui, na qual a gente pegou dois villagers. A gente fez até um caminho aqui, ó, vou mostrar pra vocês. E ó, e nesse caminho, a gente foi neles, passou a água, passou tudo, até chegar no nosso cativeirinho, hein? Ó, o cativeirinho, né, PKB? É o cativeirinho, né? Lindo cativeirinho. Lindo cativeirinho. No qual a gente começou a pegar os pães que a gente tinha na vila, opa, aqui, os pão que a gente tinha na vila, pra procriar os villagers e saímos minerar obsidian. Tanto que eu tô com 21 aqui, ele deve ter algumas. Eu peguei 40 e ele pegou 16, acho. Já aqui, a gente colocou as nossas poucas camas e começamos a dropar pão pros villagers pra ver se nascia os villagers. Conseguimos de primeira um villager da jungle, que era o que a gente queria. Porém, começou a vir muito villager da savana na procriação. Então, a gente fuçou e finalmente veio outro villager da jungle. E agora que a gente já tem os dois villagers secretos da jungle. Ah, porque assim, vendo o último vídeo, a gente vai finalmente levar eles para a nossa vila a mais 3 mil blocos pelo Nether para finalmente fazer a troca secreta do villager. Então, no último episódio, o PKB começou a me agitar que nem uma marimbunda aqui pra ir no Nether. Então, PKB, tá pronto? Oi. Posso ir? Pode vir. Tá, vou olhando pro chão pra ficar de olho fechado, hein? Vamos ver o que vai ter aqui. Pra trás, pode ir pra trás. Pode ir pra vai trás. Vai de costas. Você caiu na... Ok. Ai! Me explica isso. Você caiu na trap do PKB Noel, velho. Não, mas como que você fez a peripécia de cavar esse buraquinho aqui, mano? Me explica. Ah, eu... Não é tão burro assim. Ô, menino trollades, como você consegue estar com uma roupa de Natal quente aqui no Nether? Ah, porque, meu amigo, eu sou o PKB Noel. Aqui, tem ar-condicionado aqui dentro, velho. Aqui dentro tem um ar-condicionado. Essas são os peidinhos gelados aí, né? Então, peidinho bem geladinho e tem cheirinho de caramelo. Caramelo é o nome do meu gato, sabia? Sério? Seu gato é um amigo? Ô, PKB, então. Costume, desculpa. Nossa, um coração. Sério? Não. PKB, eu entrei lá no mapa cópia que eu tenho pra ver a coordenada do portal lá no Nether. E a coordenada é essa: -425, -67, -231. A gente tá um pouquinho longe. Tá de boa, velho. Sim. Tá de boa. A parte mais difícil ia ser se a gente tivesse que subir pra colocar o portal. Mas vai ter que descer até a 67. A gente tá no 86, então vai ser fácil. Então, PKB, a gente vai ter que achar o caminho que vai pra lá, vai fazer um túnel e vai levar os dois villagers da jungle. E se der, já sei que o escravo vai ter que trabalhar. Mas você sabe se é pra a coordenada? Sei, eu tenho o poder da sorte. Tá, então, o PKB, a gente vai ter que andar pra cá. Vamos abrir a partir da altura do portal para não ter problema, beleza? Depois a gente começa a fazer descida e tudo mais. Ah, mas antes, não esquece de passar no canal do PKB que tá na descrição. Verdade. Que eu participei de um vídeo muito bom dele. E posso participar de outro, hein? Nunca se sabe, né, galera? Então passa um casinho do PKB lá, mano. Se esse vídeo bater 5 mil likes, eu posto uma fotinha do meu rostinho no Instagram, já que todo mundo sempre tá pedindo aí. 3 mil, não, 5 mil, PKB. 5 mil. Eu mostro a minha carinha no Instagram, já que vocês tanto pedem, tá bom? Então, ó, só depende de vocês, né, PKB? Só depende de você. Eu quero espada não, homem. PKB, ó, se a gente entrar naquele portal, a gente vai pra minha farm de Creeper Charges, sabia? Não. É legal, né? Tá, mas a gente não vai pra lá. Não é legal, não. Ah. É legal, sim. Eu tô com... Ah, tá, eu tô com a minha asinha, tô safe, então eu posso fazer isso aqui. É, mas você tem que voltar, que a gente vai fazer o caminho pra lá, né? Bom, primeiro, vamos começar pegando os itens desses baús aqui, só os importantes. Deixar uns lixos aí, posso deixar? As madeiras não é lixo, tá? Pra ver. As madeiras eu vou pegar, eu vou deixar os baús de Nether aqui. Então, eu recomendo não deixar, porque é o seguinte... Não, pera. Ministério do LG adverte, recomenda não deixar blocos de Nether. É por causa que a gente vai ter que quebrar o baú, senão os barcos não passam, daí tem que colocar o baú em outro lugar. Coloquei aqui fora. Bota aí, esvazia tudo. Enquanto isso, PKB, eu vou quebrando essas portas aqui. Esse villager grande é mó bonito, velho, porque a gente só vê, eu tinha visto ele pequenininho. E conforme você vai limpando aí, eu já peguei um barco, espero que você tenha pego outro. A gente tem dois villagers da savana aqui, mas por enquanto a gente não quer eles, não tô nem aí. A gente vai tentar sequestrar os villagers da jungle e levar eles pro Nether. O problema é que um deles tá pequeno ainda, né? Tem que ver se vai dar. Pra crescer, mano. Dá comida pra ele. Demora. Não funciona assim. O truque é só deixar aqui o barquinho e esperar que algum trouxa vá. Ô, a gente chegou aqui, os caras foram pro canto com medo, né? Isso que é legal, né? Isso. Calma, eles vão. Eu aposto 3 jujubas do pequenininho. Ó, já foi um. Eu só vou botar aqui pro ladinho. Ó, foi o bebê, foi o criança, foi os dois, foi o bebê. Você pegou o bebê? Peguei. Ô, galerinha, não morre não, tá bom? O único bebê que eu tô vendo, ele tá de pé com a picareta na mão, quebrando o bloco.
entrar no Nether aí, você tem que deixar a bunda do barco bem onde o villager fica no portal. Daí quando você quebrar o barco, ele vai teleportar, entendeu? Feed F5. Aí, já dá. Agora só você quer sair e quebrar o barco. Empurra ele. Boa, foi. Agora é o meu. Que? Foi, bora. Vamos. Eu tive que reiniciar o mapa aqui, porque deu aquele bugzinho do baú que eu tava ficar invisível. Daí reiniciar o mapa, já voltou aqui, ó. Já abriu o mapa aqui, você entrou. Tá, é o seguinte. Eu vou abrir aqui pra gente entrar e levar os villagers. Só que não é pra gente levar os villagers pro Overworld ainda, tá bom? Calma aí, deixa eu tampar. Só aqui, ó. Por falar nisso, o outro cresceu nesse tempo, né? É, demorou tanto que o outro já tá crescendo, fazendo faculdade, mestrado. Vamos trazer eles aqui pra dentro, calma aí. PKB, eu não sei se tá de dia ou de noite lá. Então vou te explicar o rolê. A gente entra rapidão lá no Nether. Pera aí, pode quebrar os barcos. Pega um barco, tenta pegar outro barco. Não! O outro tá aqui. O outro foi pra lá, LG! Peguei. G, o outro foi vai, pra vai, lá. Vai lá. Você sabe pra onde que é pra levar ele? Nele! Tá, foi pra trás. Achei ele, PKB. Prende ele no barco. Você sabe onde que é pra jogar ele, né? Cara, calma. Cadê ele? Entrou um, tô indo. Tá, já que deu tudo errado, vamos na pressa. PKB, aprende a levar ele pro mundo subterrâneo, ok? Tá de noite, meu Deus do céu. Tá, tem um aí, coloca o barco. Peraí, coloquei o barco. Toma, empurra ele. Passou um tempão, a gente não achou aquele villager. O outro tá em segurança, mas a gente não achou. Eu e o PKB vamos lá, procuramos mais e tamo trazendo o outro aqui, já tá chegando. Daí dessa vez, eu decidi só trazer um pra eu ficar aqui cuidando da segurança. Segurança, olhar pra uma porta, né, preguiçoso? Ah, não fala assim, Tá, entrou com ele aí, calma. Não vamos cometer os mesmos erros. É, sem cometer os erros de novo. Ó, você vai. Eu vou sair, eu vou ficar lá e você quebra o barco, tá bom? Daí você faz ele entrar. Calma, espera chegar lá. Tá, pode mandar. Não, encomenda, mercadoria. Mandar Mercado Villager. Foi aí. Ei, finalmente. Aê, boa, peguei. Pode vir. Agora minha dúvida, PKB, é como a gente vai fazer esses dois felizão aqui entrar aqui embaixo. Temos um problema, hein? Ó, eu sei uma possibilidade. A gente fazer um buraco aqui e daí empurrar eles por aqui pela parede. A gente pode pegar só aquele bloco lá que puxa pra baixo e não é dá, igual. Porque vai ter que quebrar a placa pra fazer a correnteza completa. Não, mas a gente fazer desse lado aqui, não, a gente aqui, só desce. Aqui dá. Pera, vamos mais um pouquinho então. Lá, cara, tipo, mais ou menos aqui. Desce ali e vê até que altura a gente tem que ir. Não a altura do chão, um bloco mais alto que o chão. Tá, agora vai, PKB. Pode entrar no barquinho ali do villager que tá na água. Tô indo. Tá, agora vai. Foi! E aí? Aí foi, levou um danozinho, mas tá de boa. É. Deixa ele aqui, vamos fazer isso com o outro agora. Como é que eu faço pra o outro aí em cima? Ah, tá. Ah, mas tá de boa até, acho que talvez a água não entre aqui, quebrar. Crebo broco. Passa. Ih, foi! Boa! Orf. Ó, PKB, eu não sei se a gente vai fazer isso novamente, então por enquanto eu vou deixar salva essa parte aqui, colocando alçapões nela. Daí quando a gente quiser fazer de novo, é só abrir o alçapão aqui pra descer e tal, uma coisa mais segurinha, sabe? Pra não ter esse trabalho todo. É, sim, é uma zoada. Já aqui eu vou colocar tocha, e eu vou tampar com bloco, porque eu vou lembrar onde que é, então não tem problema. Tá, e a próxima parte, a gente tem que fazer duas bancadas de flecheiro. Deixa eu ver se tem alguma aqui. Eu não vou ter isso nem ferrando. A bancada de flecheiro se faz com duas pederneiras ou sílex e quatro madeiras. Tá, é bem barato, por sinal. Tá, vamos fazer elas aqui. Eu vou usar madeira branquinha também, porque a bancada é branquinha, não faz sentido usar outra madeira não, fica estranho. Pronto, já tá embaixo aí, PKB. Vem dormir rapidão que a gente vai voltar pra lá daí. PKB, eu fiz duas camas e duas bancadas. Bom, por enquanto, eu não sei ainda onde que eu vou deixar os villagers, então vamos só descer eles e colocar naquela arinha lá, tá ligado? Que eu falei. Vamos lá. Então vamos. Quem não, vai na frente de você. Oh, cheguei. Ai, um peixinho, PKB, volta. Não, ajuda. Sai, tio. Volta pra água. Quero dar papo. Eu tenho que mudar esse aquário de lugar. Os peixes estão tudo morrendo já. Não tem mais quase nenhum aqui. Tá, vamos abrir aqui, PKB. Então, PKB, o meu plano aqui é fazer alguma coisa mais especial. Eu não quero só deixar os villagers no chão podre, não. Mas isso vai ser outra hora. Por enquanto, vamos fazer os villagers ficar pimpão. Qual o Legolas aqui? É, os dois vai ser o Legolas agora. Você não sabe por quê, né? É. Vou te mostrar o porquê, calma. Você é da cama do Goku agora. É, bora tirar eles da cama. Tá, vamos ver a troca deles. É, os dois veio com a troca brava, PKB. É, então. Você gostou? Você viu a troca deles? Eu vi o stick, velho. Isso, tem madeira? Muito bom. Eu tenho muita madeira. Não, falando sério. Muita madeira mesmo. Faz um pack de stick, então. Boa, peguei com o primeiro. Boa, peguei com o segundo. Pronto. Agora, PKB, que eu troquei com eles, eles não trocam mais de profissão. Bom, pra quem acompanha a série, sabe que eu já tenho um villager desses, PKB. Porém, agora eu tenho dois, com mais um fica três. E quando você troca duas vezes com o villager, ele trava a troca, não é? Sim. Então agora eu vou poder fazer trocas infinitas com os três, que vai ficar bem mais, sem falar dos próximos villagers que eu vou pegar. Bom, aqui nesse mundo subterrâneo, eu quero fazer várias coisas. Tipo, vamos supor, um lugar do bioma da neve, que também tem villager de lá.
lá o bioma da jungle e tudo mais. Vai ser separado, ainda não sei como, mas eu vou fazer. E daí, é bom que eu já tenho os villagers da jungle. Daí, conforme o tempo passa, eu vou fazendo dos outros. Por enquanto, a gente já fez isso. Agora, uma coisa que eu queria fazer é evoluir a troca dos dois ao máximo pra ver o que eles têm a oferecer pra gente, PKB. Então, se você quiser fazer mais de tiquinho aí e começar a evoluir a troca deles, seria uma boa, mano. Eu vou usar a madeira da jungle, pode ser? Você só tem da jungle aí? Sim, só tem da jungle. Eu vou pegar de carvalho lá fora, então. Ó, PKB, eu fiz um pouquinho de graveto lá na farm de madeira. Então, vamos trocar com eles aí. Tenta trocar com o que tá com você aí. Tá bom, hoje no cantinho dos inscritos eu coloquei o Luskas, que veio pelo ItsGG, o Ciancar, que veio pelo Jordan WBeat, o Estrela de Sangue, que veio pelo PR Place, o Freeway, que veio pelo Gabi, o Mafinub665, que veio pelo Migs, o Gabriel, que veio pelo Sr. Orobrine, e o Breno Tlow, que veio pelo Infamous Biel. Muito obrigado por se inscreverem no canal e por mandarem o canal pra algum amigo. Se você quer aparecer aqui, manda o canal pra algum amigo e fala pra ele comentar que veio por você, tá bom? E não esquece de se inscrever, que é muito importante, e ativa o sininho, que o YouTube tá meio bugadão. Já na parte dos membros, que por falar nisso, se você não é membro, vira membro aí, pô. É só dois contos e você ajuda muito o canal a continuar e manter essa edição boa, que o editor é caro. Tem que manter o editor, então vira membro pra ajudar aí. E sem falar que de vez em quando eu solto vidinho extra, eu faço uma live pra membro jogando aqui no mapa antes de fazer alguma coisa que não dá pra fazer em vídeo. Já nos membros, eu coloquei o Matheus Rodrigues, o Sr. Mercis, que ele é membro ferro, muito obrigado, o Júlio Zambon, o Player Prime, o Ibrickis, o Vitor NS Costa, o Anderson Flor, o Ronald M, o JVSA, o Gami MG, o Foxplay, o Gustavo Henrique, o Elorian e o Luiz Henrique. Por falar nisso, eu gostei da carinha desse daqui e desse aqui, ficou fofo. E muito obrigado por serem membros do canal, tá bom? Então é isso aí, galera, e bora continuar o vídeo. Aí, foi, deixa eu ver as trocas, calma aí. Ó, bom, esse daqui tá trocando besta com carga rápida e esse outro, deixa eu ver, por favor. Essa besta aqui tá com um breakable. Dá pra fazer uma super besta em PKB. Ó, já tem duas aqui gravando o vídeo, velho, beleza. Ó, mas o mais importante agora é que até onde eu sei, eu não sei se é verdade, mas ouvi falar que quando o villager é do nível máximo, os filhos dele vão ser filhos melhores, sabia? Sério? Ó, não tenho certeza, me falaram, não tenho certeza. Então, eu vou testar isso em outro vídeo. Por enquanto, a gente já tem dois villagers muito bons que trocam graveto por esmeralda e o bagulho tá bom. Agora é farm de esmeralda, né, PKB? Agora é farm de esmeralda, né? Simplesão, velho. É verdade que você tinha a sua farm de madeira, né, mano? PKB, pensa uma coisa. Foi. Aqui. Vamos ser. Vamos aqui. Eu vou ficar aqui, ó, perto da vinha pra ninguém me ver, ó. Ó. E aí, tudo bom? Foram pra cama, já fomos pra cama. Ah, eles sumiram. Vamos dormir. Vamos deixar os pombinhos. PKB, já passou um dia. Eu não sei se eles procriaram ainda, mas o PKB colocou uma name tag pra colocar o nome do villager e eu fiz outra. Ele não sabe o nome que eu coloquei. Vocês vão ver aqui, ó. Pronto. Tá, PKB, você sabe como faz pra renomear o villager? Sei. Você tem que clicar com shift e faz assim nele. É, ou pra ficar mais fácil, eu abro o inventário dele e você renomeia, entendeu? Ah, tá bom. Vamos tá lá. Será que eles vão procriar? Acho que ainda não, né? Será que vão, mano? Não. Ih, eles tiveram uma DR, velho. Tiveram uma briga, mano. Tiveram uma aliança do Resenha. Tá, ó. Eita. Eu vou abrir esse daqui de perto e decidir renomear ele, tá bom? Tá bom, calma aí. Deixa primeiro. Ó, esse aqui, tá? Eu tô mais perto de mim. Eu tô de olho fechado pra não olhar. Quando é, tem. Certo, hein? Foi. Saí do E. Você tá frente dele. Pode ir. Tá, abre o inventário do outro. Abri. Tá, fecha o olho. Achei. Tá, sai do E. Açaí, tô atrás. Tá, deixa eu ver. Ó, o nome do meu, olha aqui. Cadê? Sai, fofoqueira. Sissi, fofoqueira. Botei o nome de Eita, Sissi, fofoqueira. E o seu é o quê? Plínio. O meu é o rei do saxofone. Ah, não. É o Plínio. É o Plínio, o rei do sax, velho. Grande cantor de jazz, velho. Tá, agora só resta esperar que eles façam filhotinhos. Mas por hoje já tá bom, que a gente já evoluiu eles. Os filhotes já vão ser bons, que eu sei. E PKB, muito obrigado por participar desses dois vídeos. Foi muito tempo gravando, espero que tenha sido divertido. E pode me chamar quando quiser, tá bom? Beleza, velho. Oi, vou chamar, hein. Vai ser escravo lá na minha série também, hein, mano. Não, tô disposto. Lembrando que 5 mil likes. Foi nesse vídeo ou não, deixa eu pedir. Foi nesse. 5 mil likes, eu posto fotinha do meu rosto. E passe no canal do PKB. Ela falou e tchau.